Eu te saúdo daqui. Estou em estado de graça desde que vi há 50 anos esse espetáculo, não só esse espetáculo, outros espetáculos do Oficina. E é impressionante, o Oficina é eterno. Zé, você é um homem de uma coragem imensa, de uma criatividade inalcançável e de uma consistência cultural deste país eterna. Brava! Eu te amo na distância e te amo violentamente. Essa última grande performance, eu sei que você está arrasando na novela. Você não vê os pedaços que você faz. Hoje é uma noite muito importante. O Brasil está numa hora triste. O Rio de Janeiro está numa hora tristíssima. Eu penso que estamos todos aqui como se fosse uma cerimônia de retomar vida. E o seu espetáculo, chegando aqui hoje, há muito tempo, os nossos palcos não apresentam nada igual. A cultura teatral brasileira está no fundo de um precipício. Você estando aqui hoje, com o Oficina, há uma comoção geral nessa plateia. Silenciosa, porque há uma necessidade de renascermos. Nós temos que renascer nos nossos palcos, com grupos que realmente saiam dos monólogos, dos diálogos, e quando se trata de um triálogo, já é uma multidão. Estamos vivendo... Muito cerebral. Estamos vivendo numa catacumba em matéria de teatro. Então, essa noite, encontrar uma oficina. Estou com a Vera aqui do meu lado, que eu conheci aos 12 anos de idade. É um encontro de uma arquifamília amoral, graças a Deus. Graças a Deus. Nós estamos esperando um renascimento. Vamos sair do buraco da catacumba. E uma noite como essa é uma esperança absoluta. Te digo isso com muita emoção. Ter assistido, reassistido em São Paulo, lá no Sesc de São Paulo, e hoje voltando aqui, nós estamos tão vivos, Zé, tão vivos. Não tenho palavras, entende? Eu tenho 73 anos nessa vida de palco. E uma noite como essa é uma noite comovente. Formamos uma gloriosa família, corajosa, repito, a moral, liberta, e por isso espantamos tanto. Muito obrigada por essa noite, muito obrigada por sua vida, muito obrigada por todos os espetáculos que eu vi de você, silenciosamente, lá no meu canto, na plateia, a esse elenco seu, tão votivo, é votivo. Eu quero uma que haja uma saudação para esse ator carioca, Marcelo Drummond. O seu terceiro ato é a coroação de um maravilhoso, extraordinário ator. O terceiro ato desse espetáculo é como que? É um tenor wagneriano cantando
Tristão e Isolda. Não, vamos guardar as devidas proporções, mas é um risco de vida. E você foi brilhante. Brilhante. Um grande beijo, um grande abraço, uma salva de palmas. Democratização do Brasil. Temos esse ano.